turns me on, because the world is round. Ah, love is old, love is new. Okay. Som foi. Cena 7, plano 1, take 1. Ação! A avó não se cansa de tomar chá todo dia? Ah, tem coisas que a gente faz assim, curado. Faça assim, são as avós. Eu vou... Ela não falou nada. Tomar um banho. Ação. Às vezes eu não sei porque você me coloca aqui. Vá lá. Sabe que às vezes eu nem sei mais por que você me coloca aqui? Vó? E aí? Fome? Aham. Me ajuda. Silêncio. Às vezes eu nem sei mais por que você me coloca aqui. Vó. Oi. Será que eu fui? Tô. As avós são assim. Uma sobrinha misteriosa. Quer chá? Também. Tranquilo, hein? Que agora é pra sempre. Pra sempre. De repente você fala no quadro um pouco mais devagar e volta a acelerar com o faro do café, tá? A gente experimenta essa alternativa. Mas lá no fundo você pensou em mim. É que eu nunca fiquei sozinha, entende? Não é a viagem e não é nada com você. Mas... Qual? Qual outro momento da roda? Aí eu posso tirar aqui, né? Pra olhar e ver que tá vazio, né? Você não tira mesmo, né? De novo com isso. Tá bom. Vou buscar o seu café. O que teremos hoje junto com a comida? Vamos ter um escalope ao molho de vinho com legumes, um arroz com brócolis e uma saladinha gringa aí pra acompanhar. Ah, o que mais? Um molho especial também pra salada, pra não descer seco, né? Sim.
Você está com inveja, né? Então, estamos aqui vendo a locação. Vou chegar pra cá pra pegar todo mundo ali. Um pouco da grama de cá, do chão até o outro lado, só pra gente poder mexer. Para. De que eu acabei de entregar? E aí, seu Ira? Quantos TCC você já participou, seu Ira? Olha, são 8 anos, 2 TCC, duas turmas por ano, né? Dependendo da quantidade de alunos, foi uma série considerável. Não tenho noção assim para te falar. Mas em média, assim? Em média, eu faço 8 por turma, em média. Tô achando bem legal, o pessoal é. Ponta firme. Ponta firme. Galera, ponta firme. Nossa, tá sendo bem legal. Ensaiei bastante, eu acho. E tô muito feliz em fazer. É o que eu gosto. E bom, obrigada pra todo mundo. E esse agora, a Esda, esse personagem que eu tô fazendo agora, ele tá pegando um lado, assim. Bem, eu me apaixonei por ele de cara quando eu li o texto, né, o roteiro. E é uma coisa de que eu vejo que é um ritmo mais diferente, que pega uma outra faceta, sabe? Outras características, digamos, da minha alma, sabe? E eu sinto isso. Por isso, para mim, é a coisa fundamental entre a interpretação no cinema e a interpretação no teatro, né? O teatro é uma coisa mais integral, assim, corpo inteiro, mais amplo. De você ocupar um espaço muito maior, falar mais alto, tudo é muito, muito maior, assim, muito mais amplo. Sim. E o cinema é exatamente o contrário. O contrário, você ser mais intimista, né? É uma coisa do olhar, é a vida interior, sabe? É o diálogo, é aquilo que está por trás do olhar, sabe? No teatro existe um trabalho muito grande anteriormente de ensaio, de convivência. No cinema a coisa é menos, como é que eu vou dizer, menos intensa nesse aspecto. Eu acho que o cinema tu trabalha muito mais particularmente contigo mesmo, ou seja, gravando em casa com a câmera amadora, ou com uma mulher, ou com um filho, ou com um amigo, mas trocando experiências menos intensas e menos com uma variação de participantes menor, entende? No cinema é mais íntimo, mais o espelho e a cara da pessoa mesmo. Então tem mais da própria personalidade do ator no cinema. Ah, não tenho dúvida. Para mim, né? Não tenho dúvida que tem. A gente está nesse lugar super legal aqui em Rancho Queimada. Um lugar idílico mesmo, assim. Acho que a cena vai ganhar muito. Eu fiquei fascinada com o roteiro, adorei o personagem. E topei fazer assim de cara, no que eu li, eu digo, ah, eu quero mais é fazer.